Vídeo novo, seu canal do seu like. Isso. Tem que ficar tudo que tiver minha vida e tudo aqui pra você pra contar nenhuma camiseta. Que isso? Tem peça aqui? Olha, deixa eu ver. Aqui a bunda. Total.
certeza junto. Aqui. Cadê a câmera? Cadê foi? Não. Pegar mais e tanto que pegar isso, essa moedinha aqui. Essa vermelha, eu vou. Aí. Matei. Matei a ovelha também. Deve ser alguma coisa. Deveria fazer. Aí sumiu. Toquei. Vai, fundo, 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 até a festa também. Vou fazer aqui a expedição. Isso, eu vou fazer botão. Tem todos os botões pra escolher esse botãozinho também, assim. Também ensino quero comprar uma cama. Isso. Tem que pegar minha espada e ver o que tá acontecendo. Eu tenho. Dá pra comprar carrinho? Tem todos os carrinhos. Ainda tem trigo. Vai. Quero comprar alguma coisa. Importante. Eu não.
Tá no morro, no morro, mas não. Que fazer uma fogueira. Aí vai, tem que fazer e vem esse pão. Que vai ser. Como que pode ser? Sem coração. Ai, tem que estar no fundo. Ai, tem no profundo. Ai, coloquei isso aqui. Como fazer? Casa aqui. Aqui que eu faço uma mão. Vou colocar assim.
Também tem ele pra tocar. Se inscreva no canal, deixa o like.